I'm gonna hang out here for a while. We should get going. Yeah, you're right. I know, come on. What? Where are you going? Race to the bottom. All right, you're on. Pra lá, né? Não saímos daí. Oh, I love ice skating. I really miss doing this. I must have been a hockey pro in a previous life, right? Woo-hoo-hoo-hoo! Oh, this ice feels great. Perfect for skating. Yeah, and I still got the hang of it. So do I. Woo-hoo-hoo! We should do this more often. Definitely. Não. Hey, Cody. You remember this town? Yeah, of course. This is where we spent our first Christmas together. What's happened here? Used to be so busy. I know. Where is everyone? Yes! Where are they? This town used to be like your relationship. Alive and fun! Yeah! But look at it now. Silent. Dead, frozen. You need to wake it up from its winter sleep. How are we gonna do that, genius? There's ice everywhere. Use your magnets. Magnets don't melt ice. Exactly. But the bells in this town can break the ice. Now, break the ice and get your prize. Woo! Did he say we have to ring the bells? Yeah, ring the bells to break the ice. Really? Where does he get these crazy ideas? Come on, let's do it for the town. Ali, Diego. Não, acho que não é para te subir em cima.
nothing! Libertar os bichinhos. Gonna get ya.
Tô chegando aí. E agora? Sobe aí, sobe aí, sobe aí. Eu acho que é aí. Não, é aí que eu tenho que subir. Eu tenho que pular e ficar escorregando, sabe? Sim, vai, gira. Ah, bem na hora eu tive que pular antes, já tava quase caindo. Pulei aqui, tô tentando passar pra girar. Ó. Já era, caí, não deu tempo. Deu. Gira aí, volta pra lá. Tem mais dois sinos pro outro lado. Eu acho que vejo um pequeno marketplace. Oh, cute! Yeah. Ganhou conquista. Aqui é os treinos, jogo. Sobe no aí, Diego. Sobe no vermelho aqui. Tá lá, lá tá os outros sinos lá. A turtle? Out here?
tava destruindo os bonecos de neve, né? Como dá pra destruir os bonecos de neve? Oh, are you here alone, Turtle? Tô achando aí agora. Casco de tartaruga, tem uma tartaruga ali, ó. Ali, ó, tô à esquerda. Essa tartaruga. Olha lá, lá tem uma tartaruga. Não, tem uma grande aí, rapaz. Ela tá à tua direita. Ali tá ela, ó. Perto do casco vermelho. Não se preocupe. Nós prometemos trazer seus filhos para casa. É. Tá empurrando. You can relax, Turtle. We'll bring back your kids. Tem outra. De repente a gente acha. É, são três. São quatro tartarugas. São quatro, olha os ninhos ali, ó. Tem duas no ninho ali, ó. Não, mas pode ser que quando nós destruiu mais coisa no lugar aqui, tá ligado? Falta dois sinos ainda. Achei a outra aqui, ó. Aqui tá outra, Diego, aqui em cima aqui, ó. Tem o sino lá em cima, lá aqui, ó, da igreja. As bolinhas de neve. Ih! É aqui, Diego, aí, ó. Tem que ter grudado aí, ó. Yeah, I saw the bell tower up above. This looks to be turning the big wheel. Consegue girar isso aqui? Ali, ó. Agora eu posso me agarrar no Zou. Ah, tava certo. Tava certo. Vai, gira. Para. Não, continua, continua, continua. Continua até vinho vermelho. Mais. Agora eu posso girar pra ti. Hey, man, é o azul, né? Ou é o vermelho? É o que tu te gruda. Aí, eu me perdi aqui. Ah, te largou já. Eu tenho que ligar. Sim, sim, sim. Ih! Eu atirei. Fiquei olhando pra tela e fiquei botando pro lado. Ah, vai, então vai no cu. Tá ligado? Não posso, Diogo. Eu pego no. Eu posso continuar. Olha, eu vou continuar. Eu tenho que chegar no vermelho. Agora
algo pra nós fazer ali, ó, na roda gigante. Girar a roda gigante. Eu já tô lá embaixo, lá do outro lado. Eu tô indo lá no sino já. Wonder how else we can get up there. Aqui tem um pandeiro. Tem um pandeiro por aqui. Aqui tu, eu boto as coisinhas pra ti. Pra fazer a volta pra chegar lá em cima na igreja lá. E aqui é contigo. Não posso. Já fui chegando, né, pai? Puxa nos. É lá, ó. Lá do outro lado. Naquele ali, ó, da ponte. O da ponte. Aí, eu tenho que atirar pra ti as coisas na parede aí pra te subir, ó. Gelo aí, ó.
very hard. Keep the magnets coming! I don't want to fall! Agora é pra cima. Alto pra... Só tu passar lá, ó. Bateu o sino. Bateu o sino pequenininho. Has a great energy now. Hey, snowballs! Achei a coisa do pandeiro. Achei coisa do pandeiro. Uhum. É só tu pular na águia, no, nos pássaros que estão passando aí. Hey, don't chicken out. É ali no iglu ali, Maria. Naquele iglu grande ali. Uhum. Oh, grab the other side. Saiu me dando chocolate e perdeu o jogo. Vambora. Não, só completei uma aí o coisinha, era aqui um. Agora é lá no portão. Thank you.
find all those funny people? The whole town is alive again. We made it. Yeah, my ears are still ringing. Good job, though, Cody. You too. Hey, there's the shop where I got your Christmas gifts. What? You told me you got my gifts before we got here. I did, but I left them at home. You could have told me, instead of spending money on new gifts. I was worried you'd be disappointed. Of course not. I could have waited for my Christmas presents. But what happened to the gifts at home? Oh, I hid them. Those will be presents the next year. Smart as always, May. Oh, tá tendo uma rave aqui. Well, hey! We got ourselves a party! Awesome! Yeah, this is more like it! Hey, I'm just borrowing this one! Oh, this one feels good! This one fits me perfectly! Pegou o chapéu azul. Can I keep this one? How are we supposed to get to the top of the mountain from here? Ha! Ah!
Oh, come on! The lighthouse will take you to the top of the mountain. Just follow its light. But the light's not on. Sometimes. The answer is hidden beneath the surface. Dive in and dive deep. That looks chilly. I don't do well in cold water. Please be warm! Cowabunga! I can't breathe! We're dolls, Cody! We can breathe perfectly fine! Oh! Wow! I've never dived this deep before! It's not chilly at all. But where's the lighthouse? Should be close by. I wonder how it'll help us get to the top of the mountain. What is that machine? I think it's right under the lighthouse. Sim, né? Puxa, zoom, né? Puxa, tudo. What is this place? Oh no! It's huge! Say what again? You see those generators over there? Repair them, and the sweet candy will flow again. I see. Okay. So, don't tell me. We're just gonna bring the sweetness back into our relationship. Of course! Without sweetness, our relationship will die! Yeah, right. Just throw us some sweets and we'll cancel the divorce. Sweetness comes in many forms! Men! When was the last time you thanked Cody for taking care of everything in your home? And when have you shown May some appreciation for working overtime to support the family? Huh? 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 Well, there was that time when, you know... Mm-hmm. Exactly. Now, turn on the candy production and make the sweetness flow again! Hope you packed your toolkit. Oh, I get it! The lighthouse is the candy factory! If we repair the generators, we can turn on the light! Três portões. Tem três portões. These pipes probably lead to the generators! O que tem que fazer com essas bolinhas? Essas bolinhas aqui que eu tenho que fazer com elas. Pessoal. That place looks real dark and spooky down there. I do not get a friendly move. I think I just lost a few years there. Sim, nós temos que fechar aqui, ó. Como é que a gente fecha isso aqui? Aqui, ó. Eu acho que a gente tem que fechar esses parafusos aí, Diego. Aqui, ó. Aqui, Diego. Tem que pegar a chave aqui, ó. Isso. Tem que pegar essa chave aí, ó. Chão. Pra botar nos parafusos, nós temos que girar os parafusos. Righty, tighty. Sim.
pro outro lado. Pro lado do peixe aí, vem ele. Pega ela, vamos levar pro próximo. Tá agarrando, tio. Agora nós temos que ir para a próxima linha. Tem que sair para fora. Acho que nós temos que ir no outro. Follow pipes, activate pipes. Acho que não tem saída. Não sei, tô saindo aqui na água. Ah, dá pra sair. A pirate ship? Oh, I have always wanted to. Esse não tem nenhum bandeiro aqui, tio. Things are seriously frozen around here. Oh yeah, all frozen up here. Contrast is fascinating. May was right. The lighthouse is connected to the candy factory. Aqui dá pra entrar na água de novo dentro da casa. Ah,
Ah, aqui dá pra nós fazer a corrida. Achei a corrida aqui, Diego. Aí é onde nós saímos, cabeça de ovo. Achei a corrida lá, Diego. Nós contra os caras. Chicken out. Ready? Set. Calculator. I was born to skate. Hey, my buddy. Blades must be dull. O cano tava lá do outro lado, lá. Lá do lado do barco, lá. O cano que nós tava seguindo. Pelo lado do barco, até falei. Em cima lá, Diego, no cano. Pra cá. Eu tenho que puxar a alavanca aqui, ó. Em cima, em cima, em cima, em cima, em cima. Aí, ó, vermelho. Hey, I think I need you to open this one for me. On it. Vou fechar. Oh, I can see the generator. It's on the opposite side. Hey, tem que girar. Tem que girar pra mim. Deu, deu, deu. Volta. Pode voltar. Ah! Is that lava? Tu vai ter que... Não tem nada aí pra...
Eu tenho que subir lá em cima, lá no buraco de cima, lá. Lá naquele lá. Acho que tu tem que virar. Vira. Segue, gira agora. Eu acho que tu tem que fazer a volta e trocar de lado. Obrigado. Troca de lado, larga aí, larga aí. Larga, larga. Eu não vou cair. Oh, hey, mate! Try turning it around! What happens if I spin it like. Sobe. Baixa pra baixo. Aí, deu, deu, deu. Ih, sobe mais. Baixa mais. Pra baixo. Tem que seguir. Eu voltou lá. Second generator up and running. Look at that pepper goodness. Only one more to go. Agora abriu a grade lá. Dá pra voltar pela grade. Tava fechado. Sim, esse aqui tá à direita. Esse aí tá ligado, cabeça de ovo. Tu não tá vendo que tá girando as coisinhas dentro dele? Tá ligado, rapaz. Tá passando as coisas dentro dele. É aqui onde eu tô, ó. Olha onde eu tô. Watch the edges!